E o Fluxo é vitória do Fluxo! Uma bela vitória, uma bela partida construída desde o comecinho do jogo. O Tai conseguiu abate no 1 contra 1, abate cedo também no Rock Firou e deixou a Loud Lagoas sem opções de jogo. O Croc não conseguiu fazer nada junto do time. E o House ainda mandou um baixa a bola aí. Olha lá, a gente tava pedindo, será que vai ter a The Gap hoje? E teve.